dizer aos senhores que o Banco do Nordeste é o maior banco de desenvolvimento da América Latina. Nasceu da cabeça de um paraibano, como já dito, com a finalidade precípua de, através do fomento, através do crédito, promover o desenvolvimento dessa região. E como tal, desde 1952, nós temos feito isso. Ano passado, a agência de Guarabira, nós financiamos cerca de 70 milhões de reais em toda a região. Na região do município de Araruna, nós aportamos aqui cerca de 5 milhões de reais. Viu, Vital? E nós queremos estreitar essa parceria. Então, eu gostaria de encerrar aqui minhas palavras, porque tem muitas pessoas interessadas em falar, mas deixar aqui para os cidadãos de Araruna a mensagem do Banco Nordeste, dizer que o Banco Nordeste é um banco diferenciado, nós somos o banco de desenvolvimento e nós estamos lá para, através do crédito, dar guarida, dar abrigo e fomentar o desenvolvimento. E parabenizar mais uma vez você, Vital, por essa visão de futuro, por estar construindo, por estar dedicando esse equipamento aqui ao município de Araruna e aos seus munícipes. Eu dizia aqui para os parceiros institucionais que isso aqui vai ficar na história de Araruna por muitos anos e, quiçá, por séculos. Isso aqui vai ser uma referência no desenvolvimento. Bom, e finalizar agradecendo, né? Agradecer a você, ao Múcio, pelo convite especial ao Banco do Nordeste, esse banco de desenvolvimento, esse banco parceiro do agricultor nordestino. Muito obrigado. Dizer que o banco não só atua nos investimentos com o setor público para que cada vez mais a gente consiga conquistar esse desenvolvimento, como também atua para o produtor rural. Nós temos várias linhas que nós podemos estar apoiando, tá? Quero dizer antes que tenho raízes aqui próximas, em Cacimba de Dentro, então aqui conheço bastante Araruna e fico feliz em ver o quanto que essa cidade tem se desenvolvido. Eu vejo que hoje tem uma gestão bem atuante, uma gestão visionária, e isso é muito bom. Cada vez mais essa cidade vai crescer. Quero parabenizar pela bela obra, tá? Ficou realmente maravilhosa, espetacular. E dizer que no produtor rural, quando vocês precisarem do banco, vocês podem terão acesso às linhas como Pronaf, custeio, investimento, tanto para aquisição de gado, como também para a questão da lavoura, da plantação. Então, assim, o banco se coloca à disposição para vocês, tá? Que precisarem aqui, nós temos a agência Araruna, eu atuo na agência de Itacima também, então são agências próximas, mas que estão aqui para poder dar todo o apoio que vocês precisarem. Então, mais uma vez, prefeito, parabéns pela obra, tá? Ao vice-prefeito também e a todos que fazem parte dessa gestão. Quando o prefeito me chamou para prestar serviços nessas inspeções municipais do Matadouro, eu preferi vir fazer antes uma inspeção do Matadouro. E ao fazer essa inspeção, tive um diagnóstico da situação do matadouro e levei esse diagnóstico ao conhecimento do prefeito e falei que só vinha trabalhar se algumas reformas fossem feitas neste matadouro. Então, minha gente, falando sobre essas ações do matadouro, eu também quero dizer que os produtores rurais de Araruna e cidades vizinhas estão sendo muito beneficiados com essas inaugurações. E rogamos a Deus que continue esse progresso, que Araruna continue a crescer, porque, dependendo do meu trabalho, porque o serviço do veterinário no matadouro é respeitar o bem-estar animal e respeitar a saúde de um consumidor que está lá no mercado comprando aquelas carnes. Hoje, o matadouro de Araruna tem uma pistola automática. O funcionário, por tamanho que seja o animal, encosta aquela pistola automática na testa do boi, aperta e ele cai, acabou o sofrimento do boi. É um prazer imenso estar aqui. Esse momento que foi sonhado, construído há muito tempo, para que a gente pudesse agora concretizar esse sonho. Entregar esse espaço aos companheiros e companheiras da nossa querida Araruna. E não só de Araruna. Na verdade, isso é um espaço que ele, com certeza,
estar à disposição da região. De todos os municípios aqui citados, acredito que pelo secretário Bilac, que ora representa o prefeito Cható da cidade de Itacima. Realmente, um espaço digno e, como disse, construído com muito carinho, com muito amor, para aqueles que levam o produto, a alimentação, à mesa de 70% da agricultura familiar. Isso é extremamente importante. E Araruna, que é uma cidade que vive da agricultura, que era a cidade, uma das maiores cidades produtoras de feijão. Nós disputávamos com Tavares e com Irecê na Bahia. E as condições climáticas, elas modificaram toda essa história. Mas aqui estamos entregando mais uma pintura. Uma pintura que tem exatamente essa dimensão. Para aqueles pessimistas, para aqueles que não se integram, não se incorporam, não se juntam, a quem quer o bem dessa cidade e está aqui para trabalhar para todos. Ao pessimista, mais uma obra, mais uma pintura, mais dinheiro público que se emprega para o bem da população e o bem de todos. É uma pintura em alto relevo. É uma pintura em alto relevo, como diz o nosso companheiro Havaí das Azevedo. Aqui nós pensamos exatamente voltando à história da nossa cidade. Nós tínhamos a maior feira de animais da região, há 30 anos atrás. E as gestões vindouras, o passado, acabou exatamente com a história que o povo de Araruna construiu. E pensando nisso, nós estamos aqui resgatando com essa estrutura para que o homem do campo, o pequeno produtor rural, ele possa aqui trazer os seus animais, trazer o seu produto, colhido com a força do trabalho e com o suor do seu rosto, comercializar aqui nesse local. É a cabra, é o bode, é o porco, é o boi, é a vaca, é a macaxeira, é o inhame, é o molho de coentro. E ele aqui tirar exatamente o pão de cada dia para que possa manter a sua família. Que Deus abençoe a nossa querida Araruna. Beijo e luz!